Fala moçada, mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram, ó, ICS também tem plataforma AK. Tenho aqui em minhas mãos a CXP Arc e eu vou ali pro galpão para mostrar para vocês melhor. Eu quero disparar com ela, testar se a ICS tá colocando a mesma tecnologia que ela colocou na PDW9, que eu tenho uma, se tem também na plataforma AK. E eu trouxe outro mag de AK também pra gente já testar e ver a compatibilidade desse equipamento aqui da ICS. Eu não conheci ainda a plataforma AK da ICS, vamos testar ela. Galera, ó, já vou chegar aqui na parte da cronagem pra gente já ter uma noção como que tá o FPS dela. Vou mostrar também as funcionalidades, mas antes já vamos ver o FPS, já vou colocar um óculos. E o pessoal já deixou a versão preta aqui também, ó, com bateria. Vamos mostrar já aonde que fica o espaço da bateria dela, na coronha. Lembra um pouco a coronha da SCAR, mas na plataforma de AK, plataforma Kalashnikov. Mais bruta, e essa aqui já vem trilhada, né? A gente já tem um diferencial. Tá complicado tirar aqui, ó. É só tirar essa borrachinha aqui, galera. Puxa um pro lado, tirou a borrachinha. A gente tá com a bateria aqui, uma Gama Power de 11.1. E o espaço da bateria dela é um espaço bem legal, como vocês estão vendo, ó. Vai caber tranquilão. Colocou a soleira aqui, a arma tá pronta para disparar. Eu vou colocar o óculos de proteção. Já temos BBS .20 dentro desse carregador, que é o carregador original dela. Um carregador na pegada Magpul de AK. E ó, high capzão. Vou colocar nela e colocar o óculos. Vamos disparar, vamos ver o FPS dessa criança. Vamos ver o que que a ICS preparou pra gente. O encaixe dele, galera, ó. Encaixe do Mag, daquele bem firme. Não tem jogo nenhum, ó. Jogo nenhum, velho. Vamos colocar o crono aqui para BBS 020, tá para 28. E eu vou efetuar um disparo aqui só para testar, ó. Chave seletora toda para cima, travada no meio. O automático, ó, ela tem um hofzinho legal. E agora semiautomático. Já tá aí do jeito que tirou da caixa, primeiros disparos dela. Vamos lá, ó. 366, 360, ó, variou por último aí, variou muito, mas os dois primeiros bem próximos. Vamos no outro, 364, 358, 366, 362, na faixa dos 360 FPS. Cara, ICS traz a regulagem do jeito que tem que ser. O projeto da ICS é para a arma ter o maior desempenho com esse FPS. A gente tem, ó, 1.2 de joule. Deixa eu ver a precisão dela. Sem alce massa, porque a massa dela não tá aqui. Você tem um trilho picatinho para colocar o red dot, como eu já coloquei na versão TAN. Tem também M-Lock na lateral, dá para colocar a câmera, unpack. Na parte de baixo também vem trilho Picatinny, aquele mais simples, 20mm. E aqui em cima, o do Red Dot que a gente já colocou na outra. Ao alvo, vamos ver como é que tá a precisão. Ó, sem massa de mira, galera. Tô com óculos escuros, não tô conseguindo ver o trajeto da BBS, mas eu falei que não tinha a massa de mira, ó. A massa de mira tá aqui, ó. A gente fica acostumado com o padrão M4, que vem a massa de mira aqui. Nessa AK ela já vem a massa de mira aqui na parte da frente. Dá pra gente alinhar. A AK tem uma pegada diferente, velho. Não é aquela pegada que você vai colocar. Você tem que levantar um pouquinho mais a frente da arma, pelo cano dela ser mais na parte de baixo. Na M4 a gente tem o cano nessa parte aqui de cima. Não sei também se eu tô falando besteira, velho. Pra mim, toda vez que eu pego uma plataforma AK, a ponta da arma pesa mais, os disparos são mais baixos. Tem até um vídeo que eu joguei com a AK da LCT, que eu acertei nas partes baixas do nosso amigo aqui no Airsoft Warrior. Vocês estão vendo o trechinho passando, ó? É por conta da visada da AK. Tô acostumado com a visada da M4, visada da PDW, essa aqui ela dá uma baixadinha, ó. Eu tenho que levantar um pouquinho mais à frente. E
Tome, ó. Ó, acertou, mas não apagou. Tá pegando na quininha. Precisão. O que eu posso dizer da precisão dela? Cara, onde tá colocando, tá indo, o que eu falei, o peso dela é um pouquinho mais pra frente, mas isso aí é da plataforma AK. Os AKzeiros já estão acostumados com isso. Vou pegar outro magazine que tem a plataforma da Cima, então os magazines da Cima, magazines que são compatíveis com a Cima, vão ser compatíveis com esse aqui, que é da Arcturus, eu já testei nas duas e tá filé. Agora eu vou tirar o magazine original da ICS, já tem BBS aqui dentro, ó. Esse aqui é um mid-cap, vamos ver se ele vai ser compatível. Não testei ainda, travou, vamos disparar ali. Ó. Aqui, ó, colocamos o Mag original, vamos ver agora o Hoff dela com o Mag original BBS 020, ó. Nossa, 16, e eu senti que não alimentou ainda 100% porque as BBS falharam aqui, ó. Vamos de novo. Ó, agora foi 18.6. Um Hoff para arma original, a gente está acostumado com 14, 12 de Hoff, já vem com 18.6 e suave, ó. Suave. Vamos testar agora o outro mag no full. Pegamos aqui, full automático, vamos ver se vai alimentar certinho. Ó, 18.4 e alimentou muito bem, melhor que o high cap até o original, ó. O mid cap, clima alimentou legal. Segura. Então o padrão dela vai ser bem compatível com as outras AKs do mercado. E a ICS mais uma vez surpreendendo, velho. Surpreendendo, vou deixar mais alguns detalhes aí pra vocês. Olha a coronha dela com as regulagens, como eu coloquei a bateria. Como eu coloquei a bateria no tubo dela, eu não vou conseguir jogar ele muito pra frente. Dá pra colocar a bateria também aqui, ó, na vertical e fechar com a soleira. O grip dela, bem detalhado aqui da ICS. ICS Technology. E aqui na frente o handguard também, bem atual. Ponteirona laranja, padrão AK, dá pra gente trocar, colocar supressor. Outras marcas também fabricam supressores pra AK com essa mesma rosca e essa mesma trava aqui, ó. É uma trava que é bem comum de ver. E mais uma vez a ICS surpreendendo. É uma marca que eu curto demais. Eu vejo que a marca tá investindo em tecnologia. O gatilho dessa arma aqui, galera, é gatilho eletrônico. AK com gatilho eletrônico é difícil de ver. Ainda mais com o gatilho da ICS, que tem uma tecnologia. Deixa eu mostrar, ó. Vou mostrar pra vocês. Essa aqui tá sem bateria. Vamos colocar na outra. Vou mostrar pra vocês o gatilho dela. A gente tá aqui no full automático, aonde ele vai disparar, e pra ver se vocês escutam um clique, ó. Ó, ele não tem aquele... Vamos botar no semi-automático. Olha a resposta rápida, ó. Joga no full. E aqui travada, o gatilho não mexe. Zarelho na parte esquerda. A coronha é rebatível. Você pode rebater ela aí pra entrar num CQB. Ela já é uma AK mais longa, então não é uma AK tão indicada para curta distância. Dá para curta distância? Dá, porque ela rebate a coronha para isso. Mas eu já acho que ela é uma AK maiorzona. Botar um red dot aí 4x em cima dela vai ficar top demais. E o vídeo de hoje foi esse. Trouxe para vocês a RK da ICS. Muita gente pedindo, ah, a ICS não trabalha com plataforma AK. Tá aí, ó. Uma puta arma, plataforma AK, com design e engenheiros próprios da ICS. Você não vê esse design aqui em outras marcas, então a ICS produz esse equipamento para eles, é o design deles, é a tecnologia deles. E o vídeo de hoje foi esse. Segue a gente nas redes sociais, segue a Arsenal também, que aqui é manada, porra, fiquei com a senha, velho.